Oi, boa tarde. Essa é uma entrevista para a disciplina de Antropologia Cultural 1, da professora Fernanda Del Valle Piccolo. Nós somos estudantes de bacharelado em Produção Cultural na IFRJ Campus Nilópolis e o nosso trabalho visa estudar um pouco sobre as relações de gênero. Essa entrevista, mais especificamente, sobre como as mulheres que praticam uma religião que não são as cristãs são mais impactadas pelas questões de gênero e pela religião também. Eu queria pedir para vocês se apresentarem, falarem um pouco sobre vocês, sobre o seu nome, sua idade, o que vocês fazem e o que vocês se sentirem confortáveis de falar. Meu nome é Jéssica, eu tenho 18 anos e eu sou de Olaria, aqui no Rio de Janeiro. Oi, boa tarde. Meu nome é Rafaela, eu tenho 18 anos. 18, não, desculpa, eu fiz 19 recentemente. Tenho 19 anos. Eu faço faculdade de Letras, Português e Espanhol pela UFES, do Espírito Santo. E eu sou do Candomblé, mais especificamente da Raiz Angola. Tá, meu nome é Camila Olivieri, eu tenho 35 anos, sou aqui do Rio de Janeiro, do bairro de Higienópolis, subúrbio do Rio. Eu sou atriz. O que mais? A primeira pergunta que eu queria fazer para vocês é se vocês acham que o preconceito, desde aquela época da Inquisição, onde as mulheres eram queimadas e torturadas por apenas terem um pensamento diferente, um pensamento mais progressista, uma maior liberdade em sua fé, um maior conhecimento científico, conhecimento das ervas, conhecimento de coisas medicinais, se aquele preconceito que fazia com que as mulheres fossem queimadas, se ele se perpetua até os dias de hoje. Como que você enxerga essa questão? Então, acho que infelizmente ainda há assim, muito preconceito, tanto pela parte de gênero, né, que infelizmente ainda temos muito machismo, quanto o preconceito religioso. Por exemplo, em um momento em que e minha mãe, minha mãe ela faz parte da Wicca também um pouco, então ela segue um pouco essa parte da bruxaria. E em um momento em que a gente estava assistindo um documentário sobre a época da Inquisição em todo o mundo e tal, a gente ficou com esse questionamento sobre até quando as mulheres teriam sido queimadas. E aí a gente foi procurando na internet e um fato que me chocou muito foi que a última data assim que tem no Wikipedia que a gente achou foi uma mulher que foi morta na fogueira em 2012. Olha como é muito recente, em 2012. E se eu não me engano foi exatamente por esse motivo, foi por ela ser considerada uma bruxa pela África, se eu não me engano. E aí isso mostrou como, infelizmente, isso até hoje se perpetua, não só no Brasil, mas em todo o mundo. E aí foi isso, né? E aí, hoje em dia a gente vê, infelizmente, ainda mulheres sendo apedrejadas por causa disso, como teve o caso da menina que saiu toda de branco pela rua e foi apedrejada por isso. E tem também aquela outra menina, não sei se alguém viu, mas a menina que foi tirada da própria mãe, porque a mãe iniciou ela na própria religião, que era o candomblé também. E, infelizmente, ainda nos afeta muito. Eu acho que com certeza, porque desde muito tempo, você sendo mulher, eu já falo que, tipo, é um grande peso, assim, pra gente, sabe? Tanto pelo preconceito quanto o nosso gênero, por tudo. E, assim, essa questão é uma questão muito complicada. Porque desde muito tempo, como você falou, tipo, nós somos julgadas, nós éramos julgadas assim como bruxas, isso sendo considerado algo ruim, por sermos mulheres intelectuais, sabe? Por sermos mulheres que têm a própria identidade, que têm a própria personalidade. Então eu acredito que isso reflete hoje em dia também, porque tanto hoje em dia nós também somos julgadas e até entregues à cruz, sabe? Porque de qualquer forma, em qualquer lugar que nós possamos ir, nós somos julgados por alguma coisa em relação ao nosso gênero. E até, tipo, por você ser esperta demais sendo uma mulher ou por ter muita opinião, porque muita gente ainda quer calar a nossa voz, sabe? Então acredito que isso perpetua muito no dia de hoje. Né? Eu acho que todos esses sistemas de opressão, machismo, racismo, homofobia, eles são muito inteligentes, então eles se adaptam de uma maneira muito sagaz e muito rápida para que a gente acredite que não existem mais, que tá tudo bem, que passou, que era coisa do passado, enfim.
Mas as coisas se perpetuam, até hoje elas se readaptam e continuam acontecendo. Eu acho que é importante a gente dizer aqui que, sim, as mulheres que praticam religiões não cristãs sofrem muito mais do que, né, continuam sofrendo, mas eu acho que é importante dizer que elas têm raça, né? Elas têm uma ligação direta com a raça. Então, são principalmente religiões de matriz africana que sofrem, sabe? Então, a gente vê, assim, por exemplo, o budismo, né? Não é uma religião cristã, mas não tem o demônio, né? Não tem o demônio a ser exterminado. É vista com mais respeitabilidade, né? Então, eu acho que é importante dizer que eu acho que acima da questão de gênero, a gente tem uma questão de raça, que é importante a gente perceber, e o racismo está acima aí né, dessas questões aí de gênero. E que essas religiões que são mais demonizadas e mais atacadas são religiões afro-brasileiras, né? Mas, enfim, continua, tá todo mundo. Quem não segue a cartilha do que é predominante hoje, né? Sofre de alguma maneira. Sim, com certeza. Acho muito legal você ter falado dessa questão das raças também, porque tem um outro tema na nossa turma que também é sobre as questões raciais. Então, eu acho muito interessante que fez esse gancho, sabe? Já conectou aí. Com certeza, ficou ótimo. Queria perguntar também se vocês, sendo mulheres, e além de mulheres, mulheres que praticam uma religião não cristã, se vocês acham que pesa mais levando em consideração esses dois fatores. Acho que pesa, sem dúvida. Acho que tem a ver com a primeira resposta, assim, né? Eu não tenho liberdade de exercer as minhas práticas religiosas como qualquer outra pessoa que segue a cartilha, né, cristã. Eu tenho que estar o tempo inteiro escondendo, né, disfarçando, e isso é péssimo. Isso é péssimo, você não ter a liberdade de exercer a sua religiosidade, a sua fé. Isso nas coisas mais simples, das mais complexas, assim, sabe? Eu lembro de, de uma vez que eu sou de Umbanda, né? E há um tempo já que eu frequento a Umbanda. E na Umbanda a gente tem não só as ritualísticas enfim, as práticas, a gente tem as nossas indumentárias, as coisas que... Eu nem sou médium, eu sou assistência, né? Estou na assistência ainda. Mais uma vez, numa conversa, numa gira, eu recebi uma guia, né? Uma guia de aço, que é uma guia de proteção. Hoje em dia a gente vê até mais, inclusive artistas, né? Que se colocam bastante, colocam as guias de conta e tal, mas, enfim, há uns anos atrás eu ganhei uma guia de aço e a própria pessoa que me deu falou: olha, não coloca não, coloca aqui dentro do sutiã, se você não se sentir confortável, se você tiver. E aí, durante um tempo, eu não usava a minha guia no pescoço, eu usava aqui escondidinha no sutiã. E aí eu fiquei, gente, mas as pessoas não usam terço no pescoço? Não usam crucifixo no pescoço? E qual o problema de usar minha guia de aço no pescoço? A coisa mais, olha, simples, mínima, apenas um cordão de proteção da minha religião. Mas tem todo um medo de usar, tinha, né? Ainda tem, claro, de usar, e o olhar, o que as pessoas vão achar, e o preconceito, né?
Mas acho que o básico, eu não consegui exercer minha religiosidade de uma maneira livre, né? Por causa do preconceito, por causa do olhar do outro, por causa... Imagina, eu vou fazer uma entrevista de emprego. Eu preciso, nesse momento, é o momento que eu preciso ter uma segurança comigo, me sentir protegida, me sentir, né, forte. Talvez fosse bom ter uma guia comigo, mas, de repente, para eu me sentir mesmo do que qualquer outra coisa, e aí eu não vou numa entrevista de emprego com uma guia, o que o cara vai pensar, né? É bem difícil mesmo. Às vezes a gente está num preceito por fazer alguma coisa dentro da religião, a gente tem que usar roupa branca. Então é bem difícil você sair na rua e ver os olhares de crítica das pessoas. Muita gente olha e acha que a gente faz parte da medicina, mas tem muita gente que olha com aquele olhar que machuca, né? E é isso. Sem dúvidas, porque como você falou, e eu também apontei, ser uma mulher nessa sociedade, tipo, na sociedade em si há muito tempo, né? Ser uma mulher já é uma coisa muito complicada, porque desde quando você nasce, você tem que seguir um padrão. E se você sair desse padrão por qualquer motivo, você já é completamente julgada. E ainda mais por você não praticando uma religião, seja, por exemplo, católica, evangélica, você praticando a bruxaria já é uma coisa que eu posso dizer que você sabe que, tipo, que você é envolto de olhares ruins, porque muita gente acredita que, tipo, isso seja uma prática ruim, e tanto claramente como eu falei, o pessoal da igreja evangélica, da igreja católica, acredita que isso seja coisa do demônio, então eles têm muito desse pensamento desde antigamente, que queimavam as bruxas, que as bruxas praticavam coisas ruins, e tem essa visão desde criança, né, porque desde criança a gente também cresce ouvindo que a bruxa é aquela mulher má que quer fazer poção para poder fazer coisas ruins com as pessoas, sendo que não é nada disso, sabe? Como eu falei, é uma coisa muito do autoconhecimento e de você perceber o que combina com você, porque a bruxaria também tem várias áreas, então eu acho que isso faz bem, tipo, até para sua personalidade em si, sabe? Você se conhece muito. Vocês podem falar pra gente, compartilhar com a gente algum momento, alguma situação em que vocês perceberam uma tentativa de silenciamento e que, se vocês fossem mulheres que praticam uma religião cristã, não teria acontecido? Então, eu pensei em dois relatos, em dois momentos, assim, que eu achei que com certeza não passaria se eu fosse cristã. O primeiro é quando eu estava no ensino médio, no terceiro ano mais especificamente, eu me iniciei na minha religião, né, o candomblé. E aí, como uma parte do processo, eu tive que raspar minha cabeça e ficar alguns meses de preceito, utilizando branco, sem poder fazer algumas coisas, todo esse processo. E o meu maior medo nessa época era o chegar na escola. Como as pessoas reagiriam, como as pessoas me olhariam, como me tratariam, e isso me deixou muito aflita. Na verdade foi essa, eu fiquei muito, muito aflita. Só que acabou como veio a pandemia, eu acabei terminando o ensino médio em EAD, eu acabei não precisando enfrentar isso. Mas isso sempre foi uma coisa que me deixou muito aflita. E um outro momento que foi um pouco mais agressivo, né? Foi enquanto eu passava na rua, eu estava atravessando uma rua, o sinal estava fechado, mas assim, tipo, tinha acabado de fechar, então os carros ainda estavam chegando perto. E aí eu estava andando na faixa de pedestres e um moço que estava dirigindo o ônibus, quando ele me viu toda de branco, com o meu pano de cabeça, toda a cabeça tudo pertinho, tudo direitinho, ao invés de ele parar, ele acelerou o ônibus. E assim, por muito pouco eu não fui atropelada. Eu tenho mania de andar na rua correndo, atravessar a rua correndo. Então, assim, por pouco eu não fui atropelada. Tenho certeza que se eu fosse cristã, isso não teria acontecido. Olha, eu vou te falar, ainda falando de... Não tem como falar, eu sou uma mulher negra, né? Tô falando com você, vou sempre falar desse do meu recorte. Essa coisa de ser... na sua pergunta, né? Quando se sentiu silenciada, não sei se foi exatamente essa palavra, mas é uma constante na minha existência, né? É curioso, o contrário, assim, né? É novo, é diferente quando eu não me sinto silenciada. A minha existência toda, eu sempre tive uma percepção, um sentimento
de não existência, de invisibilidade. Mesmo eu estando num lugar de ser uma mulher negra de pele clara, enfim, de ter uma passabilidade, a minha percepção durante a minha vida inteira é de não estar sendo vista, ouvida, considerada. Eu até falo, às vezes, na terapia, que eu sofro um pouco eu percebi na minha vida, me analisando, uma síndrome de café com leite, que é mais ou menos, que até brinca com um pouco o meu tom de pele, mas que é uma coisa meio... vamos deixar ela participar, mas na verdade ela não tá. Sabe? O café com leite da brincadeira? Que a gente deixa ele brincar, deixa ele aqui na roda, deixa ela aqui, a gente finge que ela tá valendo, mas não tá. É uma síndrome aí que enrola ao longo da vida. Então, por ser negra. E quando você exerce ainda a sua religião também de matriz africana, isso continua acontecendo. Você não está fazendo parte, você não está existindo, né, dentro de um padrão estabelecido, dentro do que a sociedade considera que é o certo, que é o padrão, que é o correto, que é o que deve ser seguido. Então, a gente ainda continua ali na reserva, ali se escondendo, ali não podendo aparecer, não tendo como, sabe? Você entende o que eu estou querendo dizer? Eu não consigo agora lembrar uma situação específica, porque é uma vida inteira nisso, né? Então, uma situação específica que eu te falei da guia, que eu não pude mostrar, que eu não pude existir com a minha guia, que eu não pude estar aqui, presente, existir, né? Eu sempre tenho que ficar escondendo, não existindo, ou as pessoas fingem que não veem, né? Então, bom, é isso, assim. Eu acho que essa situação da guia é uma situação que eu posso te dizer. Mas a existência de pessoas negras e principalmente de pessoas que não estão dentro do padrão, estão dentro da coisa estabelecida na sociedade, são existências invisibilizadas, né? Silenciadas, não ouvidas, não escutadas, não consideradas como também, né, fazendo parte, né, da sociedade. Espero que eu tenha respondido. Não sei se eu respondi. Sim, não, com certeza. A resposta foi excelente, muito completa, porque, como você falou, não teve uma situação. O que você falou que é uma situação. É raro quando não tem uma situação. Isso já significa muita coisa, né? Uma resposta que assim É até difícil pensar, puxar aqui da memória, porque é raro realmente eu me sentir fazendo parte. Sim. Eu me sentindo, a não ser que seja dentro do aquele mesmo lugar, né? Dentro do terreiro. Ali eu estou fazendo parte, ali eu estou existindo, ali eu estou fora dali, eu tenho que estar escondido, eu tenho que, eu quero botar uma velhinha aqui, tem que ser como, né? Como se tivesse fazendo coisa muito ilícita, bater uma vela, acender uma vela, sabe? Uma coisa que é simples, uma ritualística que é simples, assim, a gente tem que sempre botar aqui, ali de baixo, como se estivesse traficando alguma coisa. Então, fora do lugar é sempre um lugar que a gente tem que estar se escondendo, né? Não existindo. Então, eu posso contar várias situações. Acredito que uma das situações seja que eu estava conversando com a minha prima uma vez, que assim, ela também pratica bruxaria e o foco dela é bruxaria natural. Então a gente estava conversando sobre isso. Só que nós estávamos conversando na frente da minha tia e do meu tio. E eles são pessoas muito tradicionais. Então acabou que quando a gente estava conversando sobre essa questão, eles já ouviram e já pegaram para eles como se fosse uma coisa errada, sabe? Porque, tipo, eles têm essa noção muito errada do que representa a bruxaria, do que envolve a bruxaria. Então eles começaram a dizer, na verdade, que nós éramos basicamente, tipo, sabe, pessoas ruins, que nós iríamos pro inferno, que nós,
tipo, não estávamos praticando coisas que seriam boas e que nós iríamos atrair coisas ruins, porque eles ligam isso a coisas ruins, sabe? Tipo, eles acreditam que nós perpetuamos com o diabo coisas que não tem nada a ver. Sendo que isso é uma prática que, tipo, eu acho que envolve tanto o espiritualismo quanto o autoconhecimento, sabe? E é uma coisa que pode agregar para todo mundo. Então, eu acredito que se eu fosse uma mulher que não fosse praticante disso e que fosse uma mulher cristã, assim, eu acho que eles iriam até aplaudir, sabe? Tipo, olha só, você tá seguindo tudo que a gente quer, você não tá fazendo nada diferente, tá ótimo. Outra pergunta que eu também queria fazer é em relação às fogueiras, que na Idade Média, né, na época da Inquisição, elas eram um grande marco, foram um grande marco muito negativo. E eu queria saber de, da opinião de vocês, da vivência de vocês, se vocês acreditam que hoje em dia exista alguma espécie de arma que é um marco na violência e na tentativa de silenciamento das mulheres. Mas eu acredito que tem diversas espécies de fogueira. O preconceito e o pré-julgamento podem ser armas poderosas em relação a isso, porque assim, como eu já falei, sendo mulheres e bruxas, nós somos muito julgadas em relação a isso, porque muitas das pessoas não têm o conhecimento necessário, então muitos deles visam isso de uma forma ruim. E como eu falei, eu posso considerar que não a Bíblia em si, mas tipo as pessoas que usam a Bíblia, sabe? Que, tipo, eles pegam a Bíblia para poder dizer que isso é uma coisa ruim, que nós somos pessoas ruins. Então, eu acredito que eles usam a Bíblia de uma forma errada para também tratar como uma arma contra a gente, sabe? Como se nós fôssemos pessoas ruins e fôssemos condenadas por isso sempre, sabe? Acredito que hoje em dia a política é muito usada nesse ponto, né? Que muitas pessoas tentam fazer com que nós mulheres percamos os nossos direitos a partir da política, né? Usando das leis para tentar a gente fazer a gente voltar como a gente era lá atrás, que só ficava em casa e tinha que servir ao homem, essas coisas assim, infelizmente. Sim. Falando da religião em si, o que a gente vê de terreiro sendo apedrejado e destruído, aí foi a primeira coisa que quando você acabou de falar que me veio em mente, assim. A forma de realmente eliminar, né, os lugares santos, os lugares onde se pratica religião. E eu acho que, assim, a fogueira nada mais era do que você eliminar, né, as mulheres, eliminar a existência. E eu acho que a gente tem várias maneiras hoje em dia em que isso se perpetua. Voltando lá para a sua primeira pergunta. Uma delas, que é igual, né, assim, teoricamente, é o feminicídio que a gente tem hoje, né? A taxa de feminicídio altíssima que a gente ainda tem hoje pelas mulheres que querem exercer a sua liberdade, né? A liberdade de estarem ou não no relacionamento, a liberdade de quererem ter filhos ou não, a liberdade de quererem trabalhar fora ou não, enfim, de decidirem o que querem dentro de um relacionamento. Então a gente começa daí, né, dessa taxa de feminicídio gigantesca que a gente tem ainda nos dias de hoje, de homens que querem manter, preservar, né, o sistema de opressão em cima das mulheres e ainda vê-las como objeto deles, né? E aí outras formas em que a própria sociedade se adapta para eliminar, como é que você pode eliminar a existência de mulheres, né, que são livres, que pelo menos desejam a liberdade ou cada vez mais serem livres, mulheres que têm desejo, mulheres que querem trabalhar, mulheres que querem, né, ser doutoras, que querem terem suas carreiras, enfim, que querem decidir sobre o seu próprio corpo, sobre ter filhos ou não. Como que essa sociedade se adaptou, né? Você não dá o cargo maior para essa mulher, você exigir muito mais dela do que dos homens,
ou você não querer porque ela tem filhos, então é complicado, ou você minimizar ou ridicularizar uma mulher que usa o seu corpo, né, da forma que quer. Então, essas são formas de você também eliminar a existência dessa mulher dentro da sociedade na sua totalidade, né? Como profissional, como esposa, como mulher, livre, enfim. Então, acho que é isso. Você acha que as redes sociais elas contribuem com essa questão do aumento do feminicídio, Sem do aumento dúvida. do machismo também, né? Porque é muito escancarado nas redes sociais, infelizmente, a gente vê muito isso. Mas o que as redes sociais não contribuem, né? Sim, Hoje o mundo está... Ele parece que gira em torno das redes sociais, né? Parece que as redes sociais estão no centro de tudo. As redes sociais, elas determinam muita coisa, né? Determinam, parece que o jogo todo. Isso é muito... Ele pode ser muito, muito negativo, mas também tem sido muito positivo em alguns aspectos, inclusive dessa organização, das militâncias, né? Do entendimento, dessa transformação da sociedade. Então, ela é uma grande arma, eu acho, as redes sociais. Agora, a gente tem que saber usar essa arma a nosso favor, né? Muitas vezes não, muitas vezes as redes sociais trazem o cancelamento que é né, o de, enfim, apedrejar a pessoa que, enfim, às vezes até mulheres, né? Essa coisa de você ser muito odioso com pessoas, assim, mulheres, inclusive, e você pode usar de uma maneira muito negativa para falar, às vezes, de corpos de mulheres, mas você também pode usar de maneira muito positiva para dizer por que não esse corpo, né? Por que não é dessa forma? Ou para desconstruir os conceitos antigos, né? Então, eu acho que as redes sociais estão ditando o jogo total, real. Agora, a gente também tem que saber usar elas de forma bastante construtiva e madura, né? Para a gente tentar, não sei se é utópico, né? Mas ter uma sociedade um pouco mais igual e justa. Né? então é isso, eu queria muito agradecer pela sua participação e eu queria perguntar se você tem alguma opinião final, alguma coisa a acrescentar, alguma consideração final para falar, ou se a gente pode encerrar por aqui. Então, eu queria acrescentar com uma coisa, que assim, foi o que eu falei. Eu acho muito importante a gente falar sobre isso, porque isso era uma coisa que, tipo, por muitos anos da minha vida eu não ouvia, que considerava como uma coisa negativa, por mais que eu sempre fosse uma mulher que tivesse muita curiosidade sobre isso. Então, eu acredito que, tipo, hoje em dia, se você tiver a oportunidade de explorar, assim, diversas religiões, diversas práticas, diversas coisas, eu acho que você tem que fazer, porque isso acrescenta muito na nossa vida. Então, eu acho que é interessante as pessoas pegarem um pouco para conhecer, sabe? Que é uma coisa que pode acrescentar muito nisso. E continue estudando, continue aí. Eu só queria agradecer o convite, me senti muito feliz por ter conseguido participar e espero que as pessoas, ao assistir isso, comecem a pensar mais nas suas atitudes e sobre como tratam o outro, sobre como veem o outro. Infelizmente, eu já perdi muitas amizades por causa da minha religião e eu não espero que as pessoas sintam isso. Acho que é só isso mesmo. Muito obrigada. Então é isso, eu queria muito realmente agradecer pela participação de todas vocês e por todas terem aceitado participar aqui da entrevista. Essa entrevista, inclusive, vai ser postada muito em breve, com a autorização de todos vocês, obviamente, no nosso Instagram 4 Eixos, e eu espero que vocês confiram e tenham gostado da participação.